sou a Rafaela Ferreira e esse é mais um Saúde Verso Cast, seu bate-papo saudável. Hoje vamos falar sobre odontologia. Quem está aqui comigo é a doutora Priscila Rizzi, que é especializada em prótese e mestre em DTM. Obrigada, Pri. Imagina, eu que agradeço. Já aproveitando, o que é DTM? DTM é uma disfunção, né, chamada disfunção temporomandibular, que ela acomete áreas da face, né, articulação e músculos. Então, ela é, às vezes, dividida, na verdade, em disfunção articular e disfunção muscular. Isso é a DTM. E essa DTM, ela pode ser adquirida ao longo da vida ou muitas vezes as pessoas já nascem com ela? Não. Existe um estudo que fala que também tem uma propensão genética. Porém, o distúrbio, ela vem mais por estresse, né? Na verdade, não existe um fator etiológico marcante, falando, vem devido a isso. Mas a maioria dos casos é por conta do estresse. Nós já falamos aqui em outros episódios do Saúde Verso Cast sobre prótese, sobre siso, sobre várias questões da odontologia. Aliás, é uma gama muito ampla. Queria que você falasse um pouquinho sobre essa relação da DTM com as próteses, que é a sua especialidade. Então, assim, normalmente, quando a gente faz uma discussão a respeito de DTM, às vezes é um pouco complexo dizer quando você associa somente a uma especialidade como a prótese, tá? Mas a DTM em relação à prótese, ela não tem muito a ver, tá? A não ser que seja um problema ocasionado pela prótese, tá? Mas a disfunção, ela é mais um fator que se adquire com o passar do tempo, né? Quando a gente fala pacientes que têm um certo grau de estresse, mas quando a gente direciona para uma especialidade, ela não tem muito a ver com a especialidade, né? Então, ela não tem muito a ver com a prótese, ela não tem muito a ver com a endo. O que pode acarretar são dores que às vezes a gente acha que são dores de dente e não são. Elas são dores vinda de um músculo, mas às vezes os dentistas associam como um problema odontológico, né? Dental, e não. Né? É mais muscular. E pode causar uma paralisia total? Como funciona? Não chega a esse ponto. Vamos falar assim a respeito mais do que a gente vê muito hoje em dia, que é o bruxismo, tá? Porque quando a gente fala DTM, ele é muito amplo, né? E os leigos acabam não entendendo mais ou menos. Mas assim, o que seria essa parte do bruxismo que faz parte da disfunção, né? Ela é um fator onde o paciente ele aperta os dentes, ou ele bate os dentes, ou ele range os dentes, isso é chamado de bruxismo. E isso pode levar a uma especialidade associada. Então, assim, aquele paciente que range demais os dentes, existe um desgaste naquele dente. Então, aí é necessário ter uma outra especialidade, às vezes um endodontista que tem que tratar o canal, porque o desgaste foi tanto, o paciente começa a sentir dor. O protesista para reabilitar aquele dente. Então, ele só é associado quando existe um dano, tá? E assim, a gente sabe que tem muitos casos de bruxismo, inclusive que recentemente saíram na mídia, como por exemplo a Virgínia Fonseca, ela falou bastante a respeito desse assunto. Você já explicou um pouco o que é o bruxismo, mas o que pode ser um fator que causa o bruxismo? O estresse, né? Hoje em dia, o estresse, ele é um fator de bruxismo, assim, ele está mais associado a mulheres, né? Eu espero que não seja porque a mulher é mais estressada, né? Mas ou mais ansiosa. Ou mais ansiosa. A ansiedade, ela tá muito ligada, né, ao problema do bruxismo. E no caso da Virgínia, vou dar ela como exemplo, a Virgínia, ela tinha enxaqueca, né? Então, assim, a enxaqueca não é um fator do bruxismo, né? Porém, ela pode estar associada, vinculada à enxaqueca. Então, assim, o apertamento, né, no caso, eu acho que o dela, ela apertava demais, o paciente, ele começa a ter dores de cabeça, né, mas não é uma enxaqueca. E como que é esse apertamento? É quando a pessoa está dormindo ou é quando ela está acordada ao longo do dia pode também? Ser. Por tensão? Pode ser. Você tem dois tipos de bruxismo, né, que a gente chama um bruxismo noturno, que é aquele que o paciente, às vezes, não sabe que tem, tá? Muitas vezes a gente fala para o paciente, você tem bruxismo? Aí ele fala assim, não, você não aperta os dentes? Não, só que quando você vai fazer uma vistoria clínica, né, quando você vai analisar o dente, existem sinais ali. Qual é o sinal do bruxismo? Muitas vezes é o desgaste, né? Então a gente
fala para o paciente, não, você tem, mas ele não sabe, porque ele está dormindo, então ele acaba entendendo que ele não tem. Mas existe o bruxismo de vigília, né, que é o que mais é conhecido, que é quando o paciente ele se aperta, né, então, por uma tensão, então, pacientes que dirigem muito, né, se apertam demais, mexem muito no computador, se apertam demais, mas esses pacientes às vezes também não identificam isso, né, não associam isso, até mesmo a atenção do trabalho. E aí, a gente, dentro do consultório, existem alguns starts que a gente faz o paciente parar para observar, né, se ele tem ou não. Então, existe o bruxismo noturno, que é uma parafunção, e ele não sabe, mas existe também o de vigília, que é durante o dia. E é até importante destacar em relação ao bruxismo, muitas vezes as pessoas não sabem, mas como você detectou, tem uma relação com a saúde mental. E o Brasil é o segundo país mais ansioso do mundo. Sim. Já esteve entre os primeiros, agora, segundo os últimos relatórios, é o segundo. E aí, como é que fica? Os casos têm aumentado muito dentro do consultório, né? Muito mesmo. Principalmente depois da pandemia. Então, depois da pandemia, a gente começou a perceber que os pacientes chegam muito no consultório com fratura de dente, né? Então, dentes fraturados por conta do apertamento, né? Então, isso subiu muito e é uma especialidade ainda, talvez não tão divulgada, mas depois da pandemia ela está sendo mais divulgada ainda, porque o que tem de paciente chegando, né, com dor na face, com dor de cabeça, com dente fraturado. Só que, assim, até o paciente chegar no consultório, ele passou por muitos outros médicos, sim, né? Por isso que eu falo que ela ainda não é tão visível, assim, dentro da odontologia. Por quê? Você começa a sentir dor na face, dor no fundo dos olhos, dor de cabeça, normalmente você vai procurar quem? Um neurologista, né? Um oftalmo, e isso é uma indicação mesmo. Quando um paciente ele chega no consultório, a gente abre esse leque. Olha, você já passou no oftalmo? Você já passou no neuro? Né? Ah, não? Então, vamos fazer um checklist, né, do que você precisa ir para saber de onde está vindo o seu problema. Então, assim, a gente fala que é uma disciplina multiprofissionais, né? A gente precisa de vários profissionais atuando dentro da área. E assim, quando a gente fala a respeito desse causador, obviamente o dentista, quando a pessoa está na cadeira do dentista, muitas vezes é complicado o dentista virar para a pessoa e falar: é bom você cuidar da sua saúde mental, busque uma terapia. Mas às vezes existe abertura com o paciente para poder falar sobre isso? Tem que ter. É assim, ó. Eu dei risada porque eu sou uma paciente que eu sou bruxista. Tá? Sério? Sim, eu fui fazer a especialidade, né, o mestrado em DTM, para entender o que estava acontecendo comigo. Como foi? Né? Então, quando eu era adolescente, eu usei aparelho. E eu já tinha bruxismo, eu já tinha sinais de bruxismo, né? Meus dentes já eram meio retinhos. E, na época, a ortodontista falou assim para mim: você precisa procurar um psicólogo, né? Para entender o que está acontecendo com você. E, na época, eu achei estranho. Eu falei: nossa, mas... ela tá me chamando de louca, né? Pensei assim. Antigamente era assim, infelizmente. Era dessa forma, infelizmente mesmo. E aí, hoje, né, dentro de todos os estudos, o psicólogo, ele é um profissional fundamental para que tenha esse tipo de tratamento. Fundamental. Então, é óbvio que a gente não chega abordando o paciente assim, ó, você precisa ir para um psicólogo. Não. Mas a gente faz uma anamnese do paciente, a gente entende, né, a vida dele, porque a vida dele diz muito sobre o problema, né? Então a gente quer saber do que ele trabalha, se ele faz uma atividade física, se o trabalho dele é estressante ou não. E aí ele vai dando abertura pra gente falar: olha, então, ó, você precisa fazer um exercício, né? Você precisa gastar energia, né? Você precisa ir a um psicólogo. Por quê? Porque o fator, né, do bruxismo é um fator emocional, né? Então, quem é que cuida das emoções é o psicólogo, né? E existe uma incidência maior de bruxismo em sexo ou faixa etária? Mulheres, né? Alguma faixa etária específica? Olha, em estudos falam que é sempre entre os 30, né, os 25 e os 50 anos, 40 anos, por ali. Mas hoje você vê criança com bruxismo, você vê pessoas mais... Então, assim, é a vida
de hoje em dia, né? A vida que a gente tem hoje em dia, não existe uma faixa etária. Existe a faixa etária dos 20 aos 40, que é o que mais, a incidência maior que você vê. Mas hoje você vê criança. Realmente é preocupante. Mas assim, para tudo se tem um remédio e também um tratamento. Remédio, quando eu falo, obviamente, na palavra... É um dos fatores também. E aí, como é que funciona? Por exemplo, primeiro vamos falar de como são os sintomas que uma pessoa, de repente, quem está nos vendo... Poxa, será que eu tenho bruxismo? Quais são os principais sintomas? Assim, ó, o primeiro relato que o paciente fala, vamos falar somente do bruxismo, depois eu até dou um adendo em relação da articulação. Perfeito. Mas o paciente, ele chega falando que ele sente muita dor na face. E é uma dor de cansaço. Unilateral ou pode ser dos dois? Ela pode ser bilateral, né? E é uma dor de cansaço, né? Então o paciente fala assim, nossa, eu sinto como se tivesse tudo repuxando, né? Então assim, isso são relatos, falas de paciente, né? Como se tivesse tudo repuxando, ou então eu tenho cansaço para comer. Né? Então, eu não consigo comer uma carne, né, que me cansa. Esse é um dos fatores que eles chegam falando. Outros é a dor de cabeça. Né? Então, dor de cabeça, dor no fundo dos olhos, dor de ouvido também, né, que está relacionado à DTM. Mas eu acho que o maior relato mesmo é a dor na face. Né? A dor na face. E alguns entendem já que é o bruxismo e por conta da estética do dente, porque o dente ele vai ficando desgastado, né? Então, esse é um dos maiores sintomas, dor na face, dor de cabeça e o desgaste do dente. E depois disso, qual é o próximo passo? Então, ó, a DTM, ela é uma área que ela é um pouco complexa. Por quê? Porque, como eu falei, a gente precisa ir a fundo para descobrir o que está gerando esse problema no paciente, né? Então, assim, os próximos passos seria, né, você avaliar o paciente para saber se esse bruxismo é um bruxismo de vigília, se é durante o dia, para saber se é noturno, né? E aí a gente vai colocar o que fazer para tratar, porque não existe um tratamento, já que é um fator, né, do sistema nervoso central, então você não tem um tratamento específico, mas ajudar aquele paciente. Então, assim, quando o paciente ele relata pra gente que a dor de cabeça dele é ao acordar, então, normalmente, ele tá tendo uma função exacerbada à noite, né? E à noite, o que você faz para ajudar ele? Né? Você tem que pôr uma placa, né? Uma placa de acrílico, que não trata, quem fala que placa trata bruxismo, placa não trata bruxismo. Mas reduz? Não, a placa ela vai proteger o seu dente. Tá? Ela vai fazer com que aquele desgaste não seja efetuado no seu dente. Né? Então, a placa ela vai dar uma sensação de melhora, de bem-estar, mas ela não vai parar o bruxismo. Tá? Ela vai dar uma sensação de melhora e vai fazer com que o paciente esteja protegendo o dente dele. O que a gente pede para que os pacientes façam são algumas condutas, né? Como termoterapia, então o relaxamento muscular. Então, a gente pede para que ele faça compressas de água quente, né? Existem alguns exercícios, às vezes existem as limitações. Então, o paciente, como ele relata que ele tem dor, né, muscular, então a gente pede para que ele não se alimente com alimentos muito duros, né? Então, existe uma gama, assim, de tratamento, né? Desde a termoterapia até você ter que dar uma medicação, né? Condutas como TENS, que são aqueles aparelhos que são colocados, que na foto que aparece da Virgínia, ela tá com uns fios, né, uns eletrodos. Isso daí causa uma melhora no sintoma. Mas não tem cura? Não tem cura. E tem redução de sintomas, como você explicou? Sim. Normalmente, a gente vê que são pacientes muito oscilantes, vamos dizer. Então, tem picos de melhora e picos de pior. Então, se ele tá de boa, tá tranquilo, ele vai perceber que aquilo baixa, né? Agora, se ele tá numa situação tensa, isso pode elevar o pico dele vai elevar o pico de estresse e aí vai voltar tudo, dor de cabeça, apertamento, pra lá. Necessariamente quem tem bruxismo precisa utilizar aparelho para correção? Não necessariamente. E em relação à alimentação, como você explicou, é importante destacar. O bruxismo, ele atrapalha a alimentação? Atrapalha. Na mastigação, na deglutição, no que mais?
não o bruxismo, mas a dor que pode ocasionar, sabe? O apertamento, né? Porque aí, vamos imaginar, né? Tem pacientes que se apertam tanto que aí você pode ter tanto uma DTM muscular, né? Que é essa que eu tô falando, como uma DTM articular. De tanto que ele se aperta, ele começa a sentir dor na articulação. Então, a vida dele começa a mudar um pouco porque ele não vai conseguir comer coisas muito duras. Então, normalmente tem paciente que relata que não consegue comer uma carne, não consegue mastigar uma carne, né? Pode ter travamento, ele não consegue abrir a boca, né? Então, às vezes a gente faz até teste de colocar os dedos para ver quantos dedos ele está conseguindo abrir e o paciente não consegue. Nossa. Né? Chega a esse ponto. E existem estudos mais avançados hoje em dia? Muitos. E o que eles apontam? Tudo é vinculado ao estresse do paciente, né? A DTM, a gente fala que é uma área um pouco complexa, né? Porque você não consegue mensurar estresse. Né? Sim, é o que você está explicando. E assim, até existe uma preocupação se existe hoje em dia tratamentos multidisciplinares. Tem que ter. Né? É aquilo que eu falei, assim, fisioterapeuta, então, lá no consultório, eu indico muito, eu não faço mais essa área, né, da parte de fisioterapia, porque eu indico esse paciente para que ele vá num fisioterapeuta. Então, o fisioterapeuta consegue fazer aquele relaxamento miofascial. Sim, ele faz o relaxamento miofascial, porque normalmente esse paciente, quando ele causa muita tensão, o que acontece? Cria-se como se fossem nós, né, para as pessoas poderem entender, no músculo, tá? E são esses nós que doem muito. Então, se você aperta esses nós eles podem refletir dor, né, para a cabeça, para o dente, né? Então, eu indico para que vá num fisioterapeuta, né, para que faça esse relaxamento muscular. Psicólogo, né? Então você tem o fator para que ele consiga melhorar esse pico de estresse dele, né? E atividade física. Hoje em dia, o que eu mais indico para o paciente é que ele tire um tempo para ele, né? Então, normalmente na anamnese eu pergunto: quanto tempo você trabalha? Quantas horas você fica trabalhando? Né? Quanto tempo você tira para ler um livro? Quanto tempo você tira para fazer alguma coisa para si? Quase que 100% dos pacientes falam: não, mas eu não tenho tempo para mim. Então, o pico de estresse está lá em cima, né? Isso é preocupante. Muito. E um detalhe também, em cima do que você falou, relacionado à atividade física. Quem tem bruxismo, quando vai correr, porque muitas vezes a respiração é feita pela boca, atrapalha? E melhora depois, com o tempo, com a atividade sendo mais constante? Então, o que pode ocasionar, quando eu estava no mestrado, um dos meus trabalhos iam ser sobre o bruxismo nos crossfiteiros, por conta de peso, sabe, de ter que levantar assim. O que a gente faz? Quando o paciente ele entende o que é o bruxismo, a gente dá algumas coisas que ele deve seguir durante o dia, né? Então, assim, ele tá vendo que ele tá correndo e tá se apertando, ele tem que ter a consciência que ele tá se apertando, então ele tem que parar para perceber que ele tá se apertando. E aí eu falo pro paciente, falo assim, fala M. Então, toda vez que você se sentir que você tá se apertando, fala M. Porque quando você fala M, no final do M, você desoclui, você desencosta os dentes. Né? Então, o paciente entende que toda vez... olha lá, você desencosta os dentes. Sim. Então, era essa parte que eu ia falar sobre o bruxismo de vigília. O bruxismo de vigília, que é esse bruxismo durante o dia, que é esse apertamento durante o dia, a gente não indica o uso. Imagina, você é repórter, tem bruxismo, né? E você precisa utilizar uma placa durante o dia. Como é que você vai entrevistar? Não tem como. Não tem como, né? Sim. Então, a gente dá alguns starts para o paciente. Tipo, eu uso o relógio na mão esquerda, passa a usar o relógio na mão direita. Porque ele vai atrapalhar, né? E aí, toda vez que ele atrapalhar, você para perceber se você está se apertando. Né? Então, existem também aplicativos no celular que você baixa. Que e legal. A cada meia hora ele vibra e fala, desencosta os seus dentes. Nossa, sério? Aham. Tem alguma dica aí de aplicativo gratuito pro... Desencosta os seus dentes. pessoal? Chama-se Sério? Desencosta os seus dentes. Nossa, Né? muito E aí você curioso. consegue programar ele a cada 30 minutos, a cada 1 hora, para ele vibrar, e aí você vai lembrar que você precisa desencostar os dentes. No consultório, eu dou uns post-its
aqueles redondinhos vermelhos. Então, o paciente, ele cola na tela do computador dele, na tela do celular, no volante do carro, caso ele trabalhe viajando, né? Aonde ele tem, o campo de visão dele está direcionado mais para isso durante o dia. E toda vez que ele olha para aquele post-it vermelho, ele vai lembrar, ele vai, né, se identificar se ele está, né, se apertando ou não. E aí, se ele estiver se apertando, o que ele tem que fazer? M, né? É uma das formas para que ele mas é uma tenha ótima para consciência. quem está nos vendo, sim. Para que ele tenha consciência. Para quem está nos vendo, eu falo para trocar o relógio, né? Se usa o relógio na esquerda, passa para a direita, né? Se usa uma pulseira do lado esquerdo, passa para a direita, porque toda vez que aquilo incomodar, para perceber se você está se apertando, né? Isso melhora muito, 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 muito. É importante, são ferramentas que fazem com que muitas vezes... É o cognitismo, né? A percepção. Sim, às vezes, né, as condições, elas não são curáveis, mas elas são maleáveis. Você convive com elas. Até em relação à DTM, a gente estava falando que o bruxismo é uma delas. Quais são as outras? Então, você tem a DTM muscular e articular, né? A muscular é o que acarreta esses problemas musculares devido ao apertamento, né? E tem a articular, que a articular pode ser o estalo, né? O travamento. Às vezes o paciente, são condições que acarretam a articulação e o paciente se limita, né? Então, tem paciente que não consegue abrir a boca, né? Tem paciente que trava, né? Tem paciente que sente dor, né? Tem paciente que de manhã não consegue abrir, de repente dá aquele estalo e consegue abrir. Então, é tudo relacionado à DTM articular. Só que aí a gente precisa entrar, né, em pedidos de exame de imagem, né, principalmente quando o paciente relata dor, né, pra gente saber o que está acontecendo lá dentro. Detalhe, dor nunca é normal. Dor nunca é normal. Se tem dor é porque está acontecendo alguma coisa. E assim, em relação até à questão dos aparelhos, como eu te falei, esses milhares de aparelhos que existem hoje em dia, e próteses também, a prótese pode causar, por exemplo, uma pessoa não tinha nenhuma DTM, colocou uma prótese e causou? Pode. Pode quando ela não é bem aplicada, vamos dizer assim, né? Isso pode. Qualquer área, quando ela não tem a indicação e não é bem aplicada, ela pode acarretar algum problema na articulação. Porque a articulação, eu falo que é a caixa preta do avião ali, né? Tudo que a gente vai fazer, abrir a boca, fechar a boca, vai falar, é através da nossa articulação. Então, tudo que você coloca para mais, vamos dizer assim, pode acarretar, pode trazer algum dano. Então, assim, eu falo que, eu não, né? Os estudos falam que os problemas são o que a gente chama de iatrogenia. Alguns problemas relacionados, né, executados de mal forma, pode acarretar um problema de DTM. É assim, a gente sempre gosta de falar da prevenção, do que fazer para evitar certas questões. Mas no caso, como você está explicando, não tem um tratamento, mas tem ali algo que as pessoas podem fazer no dia a dia para melhorar essas condições. Sim. Então, por exemplo, outro dia eu estava vendo a respeito de questões bucomaxilo e falava que às vezes a pessoa que usa muito gelado pode ter alguma disfunção, é verdade? Não, porque o gelado, ela causa uma analgesia, né? A gente até indica na região da onde muscular, né, que o paciente use ou quente ou frio. São, né? Os extremos. São os extremos, mas o quente, ele vai fazer uma analgesia, né, muito mais rápida do que o gelado, né? Mas às vezes as pessoas pensam o inverso. Mas nesse caso, né? Porque aí entra uma parte mais fisiológica, vamos dizer assim. O calor, o que acontece? Ela causa uma vasodilatação. Então, existe a chegada, né? Abre mais a parte sanguínea, chega mais sangue naquele lugar, consequentemente, chega mais ATP, que é energia para o músculo ali. Então, assim, o calor, ele vai fazer essa vasodilatação para chegar mais. O frio, ele demora um pouco mais, porque ele vai primeiro fazer uma vasoconstrição, ele fecha primeiro, né? Então, o que a gente recomenda que o paciente faça é o calor. É o uso de calor de 2 a 3 vezes ao dia, porque isso melhora muito, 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 muito. Só que esse calor, ele não pode ser
Extremo. Extremo e nem durante muito tempo, né? Porque o músculo ele também se acostuma. Então, a gente pede para que o paciente faça durante 20 minutos de manhã, 20 minutos à tarde, 20 minutos à noite. Então, quando você faz à noite, você cria uma analgesia uma analgesia para o músculo, onde o músculo ele vai relaxar para você dormir. Quando você faz de manhã, você faz um relaxamento do músculo para que você consiga passar durante o dia, entendeu? Então, os pacientes que eles sabem que eles são bruxistas, né, que tem esse problema, eles sabem que isso tem que ser rotina na vida deles. Não pode abandonar. Não pode. Uma vez abandonou, você volta com um problema de novo, né? Aquilo que eu falei, não existe cura, existe uma melhora do quadro, né? Então, assim, o calor é um fator muito importante antes de você chegar na medicação, tá? Então, o calor é um fator muito importante, acupuntura é um fator muito importante. Tem muito específica? Muito, né? Então, quando a gente encontra aqueles nozinhos, existe uma área chamada de agulhamento a seco. Então, a gente causa uma irritaçãozinha com a agulha. São os dentistas que fazem? São os dentistas. São os dentista habilitado para isso. Lógico. Tá? Não, é que tem acupunturistas. Mas eles também podem fazer. Que legal. Podem fazer. Nunca tinha ouvido falar. Então, porque quando você coloca a agulha ali, né? Por que Ele há desperta. uma melhora? Porque você cria o quê? Né? A chegada mais de sangue ali naquele lugar, né? Então, por isso que a gente indica o calor, por isso que a gente indica a acupuntura. Aurículo também ajuda muito. E detalhe, né? é uma tradição milenar, não tem como dar errado. Então. Tem gente que não acredita às vezes, mas é sempre bom ouvir um especialista. Até pra gente ir finalizando, eu acredito que é bom deixar esse recado. Hoje em dia você tem muita coisa na internet. Claro que muitos profissionais respeitados, mas outros aventureiros. Sim. Qual que é a importância de, principalmente nesses casos, se consultar com um dentista especializado? A conduta que vai ser, né, a conduta que o dentista, né, que o profissional vai direcionar esse paciente. Que nem, eu vou dar o exemplo da placa, tá? A placa, ela é um fator muito importante para quem tem, mas não para você usar durante o dia inteiro. Imagina, você é repórter 24 horas com uma placa? Não tem como, Se durante o dia você é consciente, se durante o dia você consegue se observar, não tem a necessidade de você usar a placa. A não ser que, nossa, olha, eu vou fazer uma viagem e eu vou ficar muito tensa dirigindo. Eu posso usar a placa naquele momento? Então, assim, são pontos, né? Mas não o dia inteiro, né? Então, Tudo que é demais. Eu acho que essa é a diferença de você ter um profissional habilitado, um profissional especializado na área, porque ele vai te direcionar para a melhor conduta possível. Senão, vamos tomar remédio. O remédio, o que ele vai fazer? Ele não vai na causa ali, né? Ele vai simplesmente tirar a dor, mas o que está acarretando, o que está ocasionando aquela dor? Então, a gente tem que descobrir o que está... Que nem hábitos, né? Paciente muito assim, ó, mão no queixo, roer unha, mascar caneta, mascar chiclete. Nossa. Entendeu? Então, são todos os fatores, né? A gente pergunta aí, você masca muito chiclete? Putz, o dia inteiro. Tira. Por quê? Porque você está hiperativando o teu músculo. Um músculo que era só para fechar, você está lá ativando ele fechando. 24 horas, entende? Não, e outra, fora aquelas pessoas que ainda querem abrir objetos com dente. Quem nunca esteve no churrasquinho e estava abrindo a latinha ou a garrafa com o dente? Pois é. Isso também é um complicador. Por isso que é importante as pessoas terem essa consciência. Sim. Muito. E é só pra gente encerrar, principalmente desde criança, tratamento já, não espera ficar adulto. Não espera ficar adulto. Na verdade, você tem que procurar ajuda para saber, né? Por que aquela criança, né, já tá arranjando os dentes, quando é muito pequenininho, né? É normal o bebezinho você escutar, né? Porque existe uma formação articular ali. Agora, quando for passando os tempos e você vai vendo que aquela criança tá arranjando, tem que procurar ajuda. Tem que procurar. Obrigada, viu, Imagina, eu que agradeço. Uma honra bater um papo com você, muito bacana. Obrigada. Acho que é sempre importante prestar esclarecimentos e que as pessoas fiquem bem informadas. Com certeza, sempre. Eu que agradeço o convite. Obrigada. Imagina. E você que está nos vendo e nos ouvindo, por favor, entra lá no nosso Instagram, @saudiversocast, também no nosso YouTube, tem todas as novidades, vários episódios para você conferir. Claro, o principal, cuidar da sua saúde. A qualquer momento eu volto com mais um episódio. Tchau!